Zero Moment of Truth, ZMOT, é um conceito que foi estipulado pelo Google, está sendo trabalhado pelo Google há bastante tempo, em cima de diversas pesquisas que o Google faz com os consumidores. Bom, o que é isso? Antes, os consumidores eles eram impactados, daí eles iam tomar uma decisão de compra, né? Encaravam lá vários produtos e escolhiam qual aquele produto que eles achavam que era o melhor para eles, de acordo com a propaganda que eles viram, levava esse produto para casa e aí, enfim, eles iriam consumir aquele produto e depois ter a opinião positiva ou negativa com relação àquilo. Hoje em dia, a gente, com todas as plataformas que existem, com todas as possibilidades de pesquisa que existem, nós temos como saber, antes mesmo de consumir aquele produto, qual é a opinião que várias pessoas, milhares de pessoas, têm com relação a um determinado produto, a uma determinada mercadoria, a um determinado serviço. Esse é o chamado momento zero da verdade. 93% das decisões de compras hoje são influenciadas pelas redes sociais. As pessoas não confiam mais em anúncios, elas confiam na opinião de outras pessoas. Então, se você vai comprar hoje uma geladeira, uma caneta, um carro, você vai querer saber antes a opinião de quem já comprou esses produtos para saber se esses produtos realmente são tão bons quanto o que a propaganda tem dito. Porque a gente já não confia mais na propaganda, né? Você imagina a montadora de carros dizendo que o carro tem o maior porta-malas da categoria. Mas você vai lá pesquisar e descobre através dos consumidores, de quem já comprou aquele carro, que na verdade o porta-malas é grande sim, mas reduziu o espaço interno e ficou desconfortável para quem viaja na parte de trás do carro. Então isso você leva muito mais em consideração a opinião de quem efetivamente está consumindo aquele produto do que quem simplesmente quer vender. Está cada vez mais importante essa opinião para que ela seja linkada junto com a estratégia de marketing, porque não tem como mais a gente tentar, digamos assim, enganar o consumidor vendendo algo que realmente ele não vai conseguir adquirir quando comprar o seu produto. É extremamente importante que isso esteja linkado para que a gente possa apresentar para os nossos clientes, para os nossos consumidores, o que efetivamente eles vão encontrar ali. Até porque o conflito de ideias, que sempre acontece, não é à toa que o Reclama Aqui é um dos sites mais acessados, por quê? Porque as pessoas querem saber ali o que as pessoas estão achando de um determinado serviço e querem saber se ele realmente funciona. Então, existem os advogados da marca, aquelas pessoas que defendem muito a nossa marca, mas existem aquelas pessoas também que estão insatisfeitas. Então, tem que ter uma estratégia para defender a marca junto a essas pessoas, se justificar, se for o caso, apresentar quais são as soluções, explicar melhor como que aquele produto possa funcionar, dar um atendimento personalizado para cada um desses clientes, porque cada um de nós hoje é uma arroba, né? Você bota arroba fulano de tal e você vai falar diretamente com aquela pessoa. Então, o ZMOT é isso, ele vem trazendo um grande desafio para a gente, existem vários artigos, livros sobre isso. Um do que eu indico é esse livro aqui, o Marketing 4.0, do Felipe Kotler. É fera demais, é uma leitura que super agradável. Você que é profissional da área de marketing, você que trabalha em agência, ou você mesmo que é empreendedor, você que é empresário, que quer entender um pouco mais desse comportamento do consumidor atual, extremamente importante que a gente leia também um pouco mais sobre esse marketing 4.0. Não dá apenas para você fazer uma estratégia dentro da agência e imaginar como que o seu consumidor vai receber essa ideia que você vai passar. Na verdade, você já tem que pegar, extrair isso da ideia do seu consumidor e apresentar isso de uma forma muito clara, muito transparente, porque as pessoas hoje se comunicam de várias formas. Então não dá para você tentar enganar seu consumidor, porque ele vai emitir opinião a respeito do seu produto, do seu serviço, vai te defender ou vai te criticar. Então é importante que você fique muito atento com essa estratégia para fidelizar o seu cliente e aí sim converter em mais e mais e mais vendas.
tá bom? Se você gostou desse vídeo aí, dá um like, aperta o sininho para ser notificado de outros vídeos que a gente pode estar apresentando nos próximos dias. Valeu, um abraço!